Eita, fogueirão, ó. A fogueira aqui no sítio Três Corações. Ó, pessoal. Ó. Olha a fogueirão aqui, pessoal, ó. Olha. Olha, que fogueirão bonita. Opa. Sem falar que depois tem canjica, hein? Tem canjica, tem milho assado. Vou mostrar pra vocês aqui agora. Sabe o que que eu vou mostrar agora? Ó o fogãozão a lenha. Eita, ó. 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 Olha ela aí, ó. A dona Sônia. Fazendo aqui o fogãozão a lenha aí, ó, pessoal. Tá vendo? É. O que que é isso aqui, não? Você tá cozinhando aí? É o milho? É o milho? Eita! Ó o milho, pessoal. Já cozinhando o milho aqui. Ó o fogãozão bonito aqui, ó. Eita! Coisa boa é morar no sítio, pessoal, ó. Coisa boa. Ó o tanto de milho que tem aqui, ó, pessoal. Milho para fazer aqui um milho assado, um milho cozido, um coral. Eita, coisa boa, coisa boa. Olha que paisagem bonita, pessoal, ó. Morar na roça é gostoso demais, ó. Eita! Coisa boa, coisa boa. Vem morar no sítio, ó. É simples, mas é gostoso. Tchau, obrigado.